Gosto daquilo que me desafia. O fácil nunca me interessou. Já o obviamente impossível, esse sim, sempre me atraiu e muito. Pense nisso. Bom dia, Salvador! Bom dia, Bahia! Eu sou Ailson Lino. Esse é o programa Carros e Consórcios, diretamente daqui da Casa da Chevrolet e sendo gravado ao vivo pelo Facebook, acompanhado por milhares, por milhões de internautas. Estamos aqui fazendo de tudo para te ver feliz, como propaganda de refrigerantes. Os nossos contatos, todos os nossos canais de comunicação já estão no ar. Começando pelo telefone fixo 3616-8080, todos os celulares, um de cada operadora para facilitar a sua vida. Tem também o meu Facebook, que agora é Ailson Lino 2, pois Ailson Lino lotou. Agora, Ailson Lino 2, curte aí, tá? Vamos lá, me adicione como seu amigo. E tem o nosso site www.carroseconsorcios.com.br. Você deve acessar, simular a sua cota de consórcio, pagar a primeira parcela pelo PagSeguro e ser feliz como propaganda de refrigerantes. Vamos começar o show. Parcelas a partir de R$ 356 mensais, sem juros, sem burocracia. Eu só preciso da sua boa vontade e você querer comprar um carro. Ligue para cá, porque a partir de agora, tudo vai começar. A serpente anda na terra e o programa está no ar. Eu quero um grande abraço. Eu quero um grande abraço. Eu quero um grande sorriso. Eu quero um grande sorriso. E tudo que eu preciso é de um grande amigo e sei que tenho você. A sua Codesman agora é Grande Bahia Norte e tem um poder de negociação ainda maior. Venha conferir. Esperamos por você. Todo dia é um grande dia na Grande Bahia. Todo dia é um grande dia na Grande Bahia. Vamos começar o show de ofertas consórcio da Grande Bahia Norte, Codesman. Fica aqui na Avenida Paralela, em frente ao Parque de Exposições, no coração da Paralela. Se você ligar agora no 3616-8080, chama um dos nossos vendedores, vai fazer o consórcio conosco, vai concorrer a um prêmio de 20 mil. Olha, e é simples, fácil demais comprar um consórcio, comprar um carro através do consórcio. É um valor do carro dividido pelo prazo máximo de 80 meses e você pode pagar o tempo no prazo que quiser. Vou chamar o primeiro vendedor, venha pra cá, Shakira. Vem cá, minha linda, vem cá, por favor. Sônia, vem pra cá, ela tá com vergonha, deixa ela pra lá, vem pra cá. Nunca vi vendedor com vergonha aqui, o primeiro. Tudo aqui é normal. Tudo bem, Sônia? Tudo bem. Por que sua colega tá com vergonha? Quem sabe? Olha, mostra a cara dela lá com vergonha. É aquela que tá com vergonha de vir, ó. Tá vendo lá? Ó, ela nem olha pra cá. Soninha, hoje já entrou setembro, a Boa Nova anda nos campos, é primavera. É dia de florir a nossa vida, né? Para fazer um consórcio hoje, o que é que precisa o nosso internauta e o nosso telespectador? RG, CPF, a primeira parcela. E precisa ser calminha assim como você ou nervosinho como eu? Calminho, nervoso, qualquer um. Agora, se eu fosse você, eu ligava para... Olha a mulher, olha que simpatia, que elegância, que calma, que transparência, que lisura, que maravilha, né? Que sustentação de coisas maravilhosas, né? E o que é que você exige da identidade e CPF? Só isso, né? Só. Vamos lá. Um carro de 25 mil, seminovo. Quanto é que sai a parcela? R$ 350. Um Onix novo, agora esse novo modelo, quanto é que sai a parcela? R$ 460. Agora sim, eu tenho um carro, o nosso telespectador tem um carro seminovo, que vale 20 mil. Ele quer trocar por um carro zero através do consórcio. Ele precisa trocar rápido, ele tem pressa e não pode ficar sem carro. O que é que você orienta? Oriento o seguinte, eu pesquiso um grupo para ele, vejo a média de lance que ele tem, quanto é que vai valorizar o carro dele e ele tranquilamente ele troca. E se ele precisar de um dinheiro, o carro dele vale 20, ele pode dar só 10 mil de lance e ficar com 10 em dinheiro? Pode sim. Isso é normal? Normal. E as parcelas depois do lance, elas permanecem o mesmo valor ou elas tendem a cair? Elas tendem a cair, ela baixa. Então quer dizer, se eu der um lance de 30%, as minhas parcelas caem em 30%? Isso. Se eu der um lance de 50%, as minhas parcelas podem reduzir em 50%? Isso. É o que eu digo para você, o consórcio é matemática simples. Você pega um carro, divide por 80 meses, o máximo, e cada vez que você antecipa uma parcela, reduz o valor da próxima. É óbvio, é matemático, né? Isso aí é muito simples, é uma matemática mais simples. É uma regra de três simples, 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 não é isso? Isso. É o óbvio. É, com certeza. Então chama a galera pra te ligar. Pode ligar. Qual o seu zap, zap, WhatsApp? Diz que fala zap, zap é coroa, né? WhatsApp é que é o normal, né? Então fala aí. 991
991-19-9700. Olha, repete, ô Igor, põe no ar aí, repete com calma e põe no ar. 991-19-9700. Eu digo sempre pra você, nunca vou me cansar de repetir, tá? Hoje, com a demanda do mercado automotivo, muitas administradoras de consórcios estão chegando para o Nordeste, especialmente para Salvador, que a Bahia é o maior polo de venda de consórcios do Brasil. Campeã absoluta, tá certo? Então as pessoas estão trazendo novas administradoras para cá que você nunca ouviu falar, não sabe de onde vem nem para onde vai. Aí você vai comprar uma cota de consórcio numa administradora que você não conhece. E depois de contemplado, você vai ver o que você vai perecer, que vai padecer. Porque não tem carro para entregar, não tem uma revenda por trás, não tem uma fábrica por trás. Então para que você vai fazer consórcio em administradoras que você nunca ouviu falar? Para que isso? Faça consórcio com gente da terra, com lojas, com nós aqui, ó, com a gente que tem concessionária, que tem revenda. E que tem fábrica por trás para garantir a entrega do seu carro. Pense nisso. Eu estou cuidando de você, estou cuidando do seu dinheiro, cuidando do seu maior patrimônio, que é a sua paz. Faça consórcio com quem você conhece e onde pode tirar suas dúvidas. Isso faz toda a diferença, Soninha? Toda a diferença. Credibilidade. Credibilidade. Olha a tranquilidade. Liga para aqui agora, procura a Sônia que ela vai até você. Beleza? Olha, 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 olha. Ó, gravatinha dourada no peito. Ó, Grande Bahia Norte, Chevrolet. Dentro, por dentro e por fora. Veste por fora com a blusa e por dentro do coração. Liga pra cá, 36168080. Eu vou mostrar carro daqui pra você, ó. Onix, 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 Onix. Pratinha bonito, bacana, versátil, lindo, limpo, liso. Esse carro tá na promoção aqui por apenas 300, ó, bancos em couro, tá? Bonito pra caramba esse carro, hein? R$380 mensais a parcela desse carro. Agora eu lhe pergunto, amigo, o que é que você tá fazendo com R$380 mensais que não aplica numa cota de consórcio? Não hesite nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança. Eleve sua autoestima e seja feliz, como propaganda de refrigerantes. E muita gente aqui assistindo nossas gravações, ó. Mostra pra aqui, ó, a galera toda assistindo nossas gravações aqui, os nossos telespectadores, os nossos espectadores, os nossos clientes e o Brasil inteiro através do nosso Face. O senhor gosta sempre de ver o nosso programa? Sempre, sempre. Já tinha percebido, já tinha comunicado, já tinha participado das gravações ao vivo? Já. Não, primeira vez agora. Tá gostando do que o senhor tá achando? Tô gostando. Você tá jogando pesado aí. Como é seu nome? Ricardo Brito. Já comprou aqui, Brito, o seu carro? Já, sim. Já comprei um carro aqui, agora tô comprando esse aí. Parabéns pra você, viu? Muito obrigado pela sua presença aqui. Sua energia está nos fortalecendo. Vamos pra lá. Vamos mostrar carro. Hoje é o dia. Entrou setembro. A boa nova anda nos campos. É primavera, é amor, é flor. Vem pra cá, 36168080. Faça a diferença, hein? Sua vida não pode ser morna. Sua vida tem que ser equilibrada, de equilibrada para sofisticada, tá certo? Tire todos os seus projetos do pensamento, ponha no papel e siga de ação. Pensamento sem ação, ninguém sabe, ninguém viu, portanto, não existiu. Não esqueça, pensamento sem ação, ninguém sabe, ninguém viu, portanto, não existiu, hein? Não vale nada pensamento sem ação. Pretinho como petróleo, eu tô aqui pra você, mandando brasa, é uma Tracker LTZ. Bonito esse carro, limpo, liso, bacana, Tracker LTZ, esse carro é sensacional! Liga pra cá, R$650 mensais é a parcela desse carro, e se você quiser comprar, você escolhe 50, um dos 50 vendedores. Magali, vem pra cá, lindona, venha, venha minha linda, venha, 50, um dos 50 vendedores, olha lá, vem toda a prosa, Magali, essa é danada, ó aqui, ó. Mostra aqui, mostra aqui, mostra aqui, mostra aqui. Magali Santos, vendedora de consórcio, anda sempre baile, Bahia Norte no peito, Chevrolet no peito, cravado o Chevrolet do peito, por dentro e por fora. Por fora, a camisa que ele veste. Por dentro, o coração que pulsa na Chevrolet. Bom dia, tudo bem? Bom dia, Wilson, tudo bem? A galera tá fazendo um sucesso tremendo com o seu WhatsApp, não é isso? Com certeza. Então manda pra galera. É o 98500-1516. Igor, põe no ar. Igor, vem cá, mostra aqui, Raimundo. Igor, Igor, esse aqui é o cara que faz as nossas imagens, ó. Esse é o Igor, é o que faz as nossas edições. Qualquer erro de edição, ele é o culpado. O Ramon Mardioli dirige o nosso programa. Qualquer coisa de direção, ele é o culpado. Ele é o presidente, é o chefe, é o diretor do Informe Baiano, tá certo? Informebaiano.com.br, informação imparcial da terra ao céu, do céu à terra, Informe Baiano. Para fazer um consórcio aqui agora, Magali, bonita, como é que precisa? O que é que precisa? Somente do RG, CPF, comprovante de residência e o valor da primeira parcela. Simples assim? Simples, é só ligar no 3616-8080 ou, se quiser falar diretamente comigo no meu WhatsApp, marcar uma visita, eu posso ir até a sua residência, você não precisa vir até a loja, eu posso ir até você. É mais fácil do que pescar em aquário? Com certeza. Agora sim,
os grupos, tem pessoas que me param na rua assim, me abordam e perguntam, poxa, mas consórcio, 60 meses, 80 meses, demora muito, demora uma eternidade para tirar. Isso não procede porque existem grupos de andamento que estão no mesmo mês? Com certeza, nós temos grupos a partir de 36 meses, certo? Você pode fazer a sua programação, a gente tem como pesquisar um grupo para você com a média de lance menor, no caso, certo? Se você já tiver um valor para lance, a gente vai pesquisar um grupo que esteja na sua realidade de lance. A realidade sua de lance é o valor que você tem disponível para dar de lance. Se você não tem valor nenhum, faz o quê? É só ligar, fazer o consórcio, você participa do sorteio do carro todo mês e ainda participa toda semana a prêmios de 20 mil reais. Mas ele pode dar o lance com 10%? Pode sim, você pode utilizar 10% da própria carta de crédito para facilitar sua contemplação. Então se você não tiver dinheiro para lance, você pode utilizar da própria carta de crédito 10%, ela arruma um grupo que esteja saindo com 10% e lá está você contemplado. E quem tiver carro também pode levar um troquinho, né? Isso mesmo, você pode dar o seu carro como entrada e ainda leva o troco. Tudo aqui é fácil, né? Tudo fácil, é mais fácil do que pescar em aquário. Que maravilha, hein? Então tá aí, Magali, vai para lá para o setor de call center, atender a sua galera, e nós precisamos vender um consórcio para quem deseja comprar, tá bom? Liga para cá, procura a Magali. Valeu, Magali. Tchau, tchau. 3668080. Se você ligar agora, chamou um dos nossos vendedores, você vai fazer o consórcio conosco, tá certo? E na hora que fizer o consórcio conosco, você vai concorrer a um prêmio de 20 mil todo sábado. 400 pessoas já abocanharam os 20 mil. O próximo pode e deve ser você, porque sorte tem quem acredita nela. Amanhã, é domingo, amanhã acontece aquela corrida que o Bruno Barros já no 7º ano promove, de farol a farol, de 5, de 10, de 15 e de 20 quilômetros. Corrida de farol a farol com meu amigo Bruno Barros. Estive com ele e vou te mostrar o que, é que ele está dizendo dessa corrida que acontece amanhã. Tudo bem, vamos ver o que eu conversei com o Bruno. Carros e consórcios aqui no Shopping da Bahia para falar de um grande evento que acontece neste final de semana, ó. Meia maratona, Shopping da Bahia, de farol a farol. Acontece neste domingo. Vamos falar um pouco desse evento e saber tudo como é que vai funcionar. Já está do meu lado Bruno Barros, ele que é o administrador, ele é o idealizador desse evento. Bruno, de farol a farol, mais um ano. Quanto tempo tem esse evento e o que é que você foca neste grande evento? Prazer estar com vocês aqui do Carros e Consórcio. E já é a 7ª edição, né? Nós começamos em 2010 e viemos crescendo, a prova vem crescendo bastante. A gente começou com 1.000 inscritos, hoje nós já temos 4.000 e mesmo assim encerramos a inscrição com um mês de antecedência, né? Foi esgotada. E é um evento que vem crescendo a cada ano. Vamos fazer a prova em setembro e vamos largar às 6 horas da manhã. Tanto os 5, os 10 e os 21, porque eles têm largadas em locais diferentes, mas são simultâneas. Os 5 e 10, eles largam do Clube Espanhol, o 5 vai mais ou menos até ali a concessionária Carmel e volta ao Clube Espanhol, os 10 ele vai mais ou menos até o quartel de Amaralina e retorna ao Clube Espanhol, e os 21 larga da praia do Farol de Itapuã e vem pela orla até chegar ao Clube Espanhol. O Bruno vai voltar aqui nos próximos programas para falar do trabalho que ele faz junto às filantropias, à responsabilidade social, às casas, né, que ajudam as pessoas, nas entidades filantrópicas nos próximos programas. Obrigado, Bruno, boa sorte e até a próxima! Prazer, viu? Programa maravilhoso e quero deixar um recado que estou esperando todo mundo lá. Vamos fazer uma festa linda. Pois é, foi um intervalinho rapidinho, você viu aí também a minha conversa com o Bruno Barros falando da corrida de farol a farol amanhã, hein? 6 horas da manhã começa já os preparativos e você deve estar lá, fazemos a cobertura! Vamos ligar pra cá, 3716-8080, pra fazer o consórcio, tá? Eu sou Ailson Lino, esse é o meu Facebook, me adiciona aí agora, tá certo? Ailson Lino 2, ó, Ailson Lino, cheio, tá cheio, lotado. Aí tem Ailson Lino 2, me adiciona lá pra gente ser amigo e você saber de tudo. Para ser feliz, como propaganda de refrigerante. Vou mostrar carro Raimundo Maior, o melhor cinegrafista de todos os tempos. 18 filhos com 6 mulheres o Raimundo tem. É porque eu pago bem para ele, ele recebe bastante dinheiro aqui, fazendo os nossos programas daqui de todo o Brasil.
Aí em cada programa, a cada programa que a gente inventa, a cada programa que a gente lança, a cada equipe que a gente monta, Raimundo arranja mais um filho com uma nova mulher. Ele aí, a cara dele, tá vendo? 18 filhos com 6 mulheres, tá certo? Tá aqui, ó. Fox, compacto para quem vê, gigante para quem anda. Daqui a pouquinho eu vou estar lá nessa nave, na Nova Bahia, falando de Volkswagen e Renault. Eu gosto muito do Fox, é um carro bacana, versátil, um carro que tem assim um espaço interno muito bacana, uma dirigibilidade extraordinária, um motor bacana. Eu gosto desse carro pra caramba. R$450 mensais, tá limpo esse carro, liso, bonito, bacana. R$450 mensais. Você faz o consórcio, preenche seus dados, paga a primeira parcela e já tá concorrendo ao sorteio do carro. E o sorteio dos 20 mil, que é em dinheiro para você fazer o que quiser. R$450 mensais, ligue para cá. 3616 8080, estamos felizes, felizes, como propaganda de refrigerantes. Aqui tem um Renault pretinho, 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 como petróleo, Sandero Stepway. E se você quiser esse carro agora na sua garagem, é só ligar. R$450 mensais. Aguinaldo, vem para cá, meu filho. Como é que você tá? Você tá beleza, meu irmão? Como é que foi seu agosto? Foi beleza? Muito bom. E o setembro entrou bacana, vendas, né? Muitas pendências para fechar, muita venda na região metropolitana de Salvador, Camaçari, Candeias, São Sebastião do Passé, os clientes comprando muito. E aqui também em Salvador. Olha o que eu digo para você. Existem várias administradoras de consórcio vindas de todo canto do país, aqui para o Nordeste, especialmente para a Bahia, vender consórcio. Nenhuma chega assim, ó. Grande Bahia Norte, Chevrolet. Aí você compra consórcio em administradora que você não conhece. Quando você for contemplado, onde é que você vai tirar o carro? Me fala, é 0800? Para que você dá o seu tempo, o seu dinheiro com um administrador que você não conhece? Para com isso! Eu sou o seu ombudsman, eu sou o seu ouvidor, eu sou um formador de opiniões, estou do teu lado. Eu sou o elo entre você que precisa saber, entre a informação que existe no sistema, tá? São 36 anos que eu tenho mexendo com consórcio, tá certo? Dos quais 29 aqui, 19 na TV, milhões de telespectadores no Brasil inteiro. Eu tenho responsabilidade com você, eu tenho compromisso com você. Então, eu tenho que te falar essas coisas. Não faça consórcio com um administrador que você não conhece, tá certo? Bancos é outra coisa, que você faz consórcio com banco, depois que você é contemplado, você vai na agência bancária tirar o carro, não tem carro, pô. Aí é 0800, é o gerente, daí pra frente o gerente não quer nem saber de você. Aquele gerente que te faz o consórcio, tá? Que mexe com tua conta, ele quer só fazer o consórcio. Depois, ele fala, ah, meu cliente, ligue pro 0800, que é lá que faz, e aí? E o carro tem lá no 0800? Para com isso! É carro que você quer? É consórcio que você quer comprar? Compre com a gente, tem fábrica. A gente tem revenda. A gente tem tudo. Uniformizado. Isso faz a diferença, né, Aguinaldo? Com certeza. E aqui não tem burocracia. É tudo muito simples. Então começa pelo seu WhatsApp. Manda seu WhatsApp aí, vai. 988750477. Agora vamos conversar. Seu WhatsApp já tá no ar. Retroage aí, viu, Igor? Bota o WhatsApp dele antes, enquanto a gente conversa. Vamos lá. O que é que precisa, Aguinaldo? CPF, identidade, comprovante de endereço, pagamento da primeira parcela e você já está apto a pegar seu carro, novo ou seminovo. E toda vez que o cliente quiser saber de informações com você, é só ligar que você está prontinho para atender. Com certeza, 988750477. E quando o cliente quiser vir aqui tomar informação, é só entrar na empresa, está aqui ó, o tempo todo. Com certeza, sem burocracia. Isso faz a diferença. Com certeza, você faz o seu consórcio e aqui mesmo você leva o seu carro. Valeu, Aguinaldo, boa sorte, boas vendas, vamos trabalhar, meu filho! 3616, hein? 3616-8080, o que é, Ramon? Bahia, Clama Bahia, daqui a pouquinho eu vou chamar, é agora, é agora? Clama Bahia, um show, uma apresentação que vai acontecer com os evangélicos e a gente está sempre ligado em cunho social, em filantropia e responsabilidade social. Clama Bahia, vamos ver ó, a chamada aí. Jesus Cristo é a paz, a alegria, a Bahia, e eu tô com Jesus no verão. Todo dia, oh Lord, olha que beleza, a minha vida, é Cristo mudou o meu viver. Alô galera abençoada do Senhor, ligada no programa Carros e Consórcios, do meu amigo Ailson Lino, aqui Pastor Guilherme Camargo, a palavra de Deus no quilo do Reggae Music. E eu quero te convidar para dia 24 de setembro estarmos juntos na 10ª edição do evento Clama Bahia, Salvador. Parque de Exposições, em nome de Jesus, vamos estar lá juntinhos, regando e semeando a boa semente. Te vejo lá. Grande abraço, brother!
Vem aí, 10 anos de Clama Bahia, com os maiores nomes da música gospel. Anderson Freire, André Valadão, Davi Sasser, Daniela Araújo, Al Cubo, André e Felipe, Preto no Branco, Irmão Lázaro, Gabriela Rocha, Cleuder e Adriana, DJ Adelson no Trio Clama e o palco alternativo com várias atrações locais, dia 24 de setembro, no Parque de Exposições de Salvador. Acesse o nosso site, www.clamabahia.com.br. Clama Bahia. Pois é, voltamos então aqui no Aclama Bahia, mais uma edição do Clama Bahia, para que todos os evangélicos possam estar lá, ó, no louvor, fazendo a fé, fazer valer a sua fé. Clama Bahia, mais uma vez, tá aqui para você, ó, Kia, branquinho como a neve, flex, esportege, bonito, bacana, limpo, liso. Extraordinário, automático, R$650 mensais da parcela do consórcio. R$650 mensais. Olha pra cá, ó. R$650 mensais. Esse aqui, ó. R$650 mensais. A parcela do consórcio, uma Sportage extraordinário. Minha amiga Kalila, era do Sportage que você queria, Kalila, professora de psicologia da Jorge Amado, aí, tá vendo aí, ó? Pode ser esse aqui pra você, ó. R$650 mensais da parcela do consórcio. Ligue pra cá e seja feliz, como propaganda de refrigerante. Como é o nome dele? Magno, tudo beleza, Magno? Tudo beleza, sim, Ailson. Como é que tá o sábado? Chegou primavera, é setembro, a boa nova andando nos campos? Com certeza, e já chega e a gente com uma promoção aí legal pra você. Vamos começar pelo seu WhatsApp. Pronto, 71992227073. Se você quiser a visita do Magno na sua casa, no WhatsApp dele, manda mensagem, é só mandar mensagem. Quero você aqui e lá ele estará. O que é que você tem de bom para ofertar para os nossos telespectadores? Pronto, hoje o cliente que fechar comigo, os quatro primeiros clientes, vai ganhar um desconto de R$50 na sua parcela, só hoje, só hoje. Quer dizer então que a parcela de 350 você só cobra 300? Trezentinhos pra você, a parcelinha pequenininha. Veja só o tanto quanto ele ganha em cada carro, né? Só do bolso dele tá dando aí R$50 de diferença. E só ganha só um, viu? Só na primeira, né? Até eu vou querer comprar. Me dá 60 pau que eu compro agora. Pronto, pode vir, cadê? RG, CPF. Na hora, o que é que você precisa, hein? Pronto, RG, CPF, você me liga. Eu vou lhe atender aí na sua casa, com toda a sua comodidade. Quando o Magno vai na sua casa, ele leva a energia da pessoa, tá certo? Ele leva os assuntos congruentes com o negócio que você vai fazer e leva também, ó, Bahia Norte, Chevrolet, ele leva a empresa itinerante, essa equipe itinerante vai até você, isso faz toda a diferença. Qual carro que você quer comprar? É um carro de 29 mil, um carro seminovo, a partir de quanto, Magno? A partir de 22 mil a gente consegue um carrinho pra você com essa parcelinha. Parcela a partir de quanto? R$350. E carro seminovo? E carro Onix Zero, por exemplo, a partir de quando? Pronto, Onix Zero, temos parcelas em média aí de R$460 para você. Para fazer o consórcio são só os dados pessoais, não precisa mais de nada. Nada mais, só os dados pessoais e me ligar que eu vou lhe atender. Ou se não, manda um WhatsApp. Não precisa se desprender de lá, de onde está o cliente. Ele pode ligar, mandar o WhatsApp e você vai correndo lá. Com certeza, vou lhe atender com toda a comodidade aí no seu lar, no seu trabalho, onde você queira. Se você quiser ligar no fixo 3616-8080, chama o Magno, é 50 pau que dá diferença, hein? Valeu, Magno! Estamos aí, 3616-8080. Os vendedores daqui são muito, muito bacanas, né? Olha um outro carro aqui para minha amiga Kalila, professora Kalila aí da Unijorge. É um EcoSport Freestyle, estilo livre. Olha, essa é câmbio manual, tá certo? Branquinho como a neve, R$550 mensais da parcela do consórcio. Se você ligar agora, gente, a gente está vendendo carro na televisão para atingir o maior número de telespectadores que vão se transformar em clientes. Quando a gente se expõe aqui na televisão, quando a gente adentra aí nos lares brasileiros, é porque a gente tem respaldo para isso. Somos os maiores vendedores de consórcio do Brasil em todos os tempos. Quem vende mais, pode mais. Quem pode mais, oferta mais. Quem oferta mais, tem mais clientes, tá certo? Aquela história do rio correr para o mar, é verdade. Então, já que você quer ser feliz, quer ter segurança, tranquilidade, para que comprar consórcio em outro lugar? Aqui é o lugar. Liga para cá, 3616-8080. Eu não sei qual é o teu problema. Eu não sei qual é os seus anseios, seus desejos, seus pensamentos, suas necessidades. Eu só sei se você ligar pra gente agora e chamar o vendedor na sua casa para confrontar suas necessidades com as nossas possibilidades, é provável que a gente achemos, tá? Que nós achemos, tá aí a concordância, uma solução para o teu problema, que é o nosso problema. Liga pra cá, não hesite, nem vacile.
Quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança, tá certo? Alô, Romeninho Alexias, aquele abraço pra você em Cairu, tá certo? Aqui, ó. Olha aqui, olha aqui, ó. Cruze. O anterior, câmbio automático, sedã, R$650 mensais. 600, é Sonic? Eu falei Cruze, é? Eu tô ficando doido, é Sonic LTZ. É R$550 mensais, são R$550 mensais. Sonic LTZ, R$550 mensais, é a prestação do consórcio. Ligue pra cá, 3616 8080, estamos fazendo de tudo pra te ver feliz como propaganda de refrigerante. Carlos Eduardo, tudo bem com você? Tudo certinho, amor. Agosto passou, setembro chegou, a boa nova nos campos, é primavera. Com certeza. E a galera que quiser fazer um consórcio com você? Agora liga pro 3616-8080, pede pra falar com o Eduardo ou adiciona meu WhatsApp, 719-9120-9472. Qual a vantagem dele adicionar o seu WhatsApp? O que é que você tem de diferencial? Que é o seguinte, os 10 primeiros clientes que ligarem agora ou mandar mensagem no meu WhatsApp, vai ter um desconto especial aí do consórcio. Só com ele, tá certo? O outro deu 50 pau de diferença na parcela. Ele falou que vai ter uma condição especial. Eu não sei, ele não me disse qual é essa condição, nem você sabe. Então liga, pô. Liga pra saber o que é. Parcelas a partir de quanto? R$350. Liga agora pra fazer seu consórcio. Olha lá, olha como o Carlos Eduardo anda aí, ó. Grande Bahia Norte, tá certo? Ó, Chevrolet no peito, Juventude, totalmente autorizado, cadastrado, pronto, preparado para te dar atenção. E depois que você é contemplado, também eu dou umas porradas aqui, ó. Se demorar 10 horas aqui, ele tá, entendeu? Aí é o seguinte, não precisa cortar não, aqui não é assim mesmo, fazer o quê? É isso que a gente é, nossa família é assim, vem pra cá pra gente. Aí a outra morrendo da risada lá, ó, aqui ó, tá certo? Descontração total, é assim o nosso clima, tá? Com seriedade, mas é no lúdico que você vê as pessoas, tá certo? A seriedade está no lúdico também, na gargalhada das brincadeiras. Então qual o telefone fixo? E você quer vender sozinho, pô? Cadê sua equipe? Qual o telefone? 71-3616-8080. Tudo bem, você não quer vender sozinho, mas a maior parte isso aqui é pra você, né? Com certeza. Então chama a galera. Vamos lá, o WhatsApp 719-9120-9472. Faça seu consórcio comigo que eu vou dar a melhor condição pra vocês. Pronto, é ele que tá dizendo, quem sou eu pra dizer não? Vem pra cá, 3716-8080. Hoje tá quente demais, tá bacana. Clama Bahia, hein? Amanhã eu tô lá na amanhã, o que? Amanhã é domingo? Amanhã tem a corrida de farol a farol. Meu amigo Bruno Barro, que já esteve aqui hoje, hein? Um abraço pra você, ó. Olha que carrinho chegou aqui agora. Carrinho não, carrão, carraço. Branquinho, como a neve. É um Logan 1.6. É linda, bonita, bacana, arrojado esse carro, ó. R$420 mensais é a parcela do consórcio. Se você ligar agora pra aqui, ó. Eu não sei o que é que você tá pensando, o que é que você tá querendo, qual é a sua necessidade. Eu só sei que o meu trabalho, meu negócio é vender carro. Nós temos 5 mil carros seminovos de todas as marcas e temos 7 marcas zero quilômetro. 45 concessionárias espalhadas no país. Será que a gente tem uma solução pro seu problema? Claro que temos. Claro que temos. Liga pra cá, 3616-8080. Estamos de plantão, hoje é sábado. Olha a Soninha aqui fazendo foto aqui pra todo mundo, Soninha. Quantas pessoas te ligaram hoje? Mais de 50? Mais de 50. E você vai visitar todo mundo? Todo mundo. Quem quiser ligar, se não puder visitar hoje, amanhã, depois? Depois é só ligar, 9119-9700. Olha, ela tá com ciúme, ó. A Magali tá com ciúme, a Magali também, ó. Pode ligar pra Magali que ela vai te visitar, tá todo mundo de plantão esperando a sua ligação, tá certo? Aqui pra você, ó, quanto tempo ainda tenho? Quanto tempo ainda tenho? Acabou? Acabou o programa? Tudo bem, acabou aqui. As promoções daqui, aqui ficam, tá? Continue ligando e garantindo. Eu vou atravessar a pista, eu vou seguir na mesma pista aqui. Eu vou lá pra Grande Bahia da Paralela, do outro, lá perto do Iguatemi, tá certo? E de lá, eu vou pra Sanave, tá certo? Fica ligando pra aqui, 3616-8080. Não deixe passar, hein? Não deixe passar. Eu vou lá pro outro lado. Me acompanhe. Pois é, foi rápido como o pensamento, rápido como o piscar de olhos, rápido como a velocidade da luz. Eu já estou aqui no outro lado, hein? Da mesma sequência da paralela, na Grande Bahia. O telefone daqui já muda, é 3206-5110. O que não muda sou eu, o que não muda é você, o que não muda é a nossa vontade de crescer, de viver e de alcançar, usufruir os nossos ideais. Precisamos, merecemos e queremos ser felizes. Como propaganda de refrigerantes. Liga pra cá, 3206-5110. Chama os nossos vendedores. Corre, porque quem corre, quem anda na frente, quem chega na frente, bebe água limpa. Quem espera nunca alcança. Os últimos lá ficarão, sempre os últimos, tá certo?
corre para cá. Eleve sua autoestima que eu quero te ver feliz como propaganda de refrigerantes. Tem o nosso site, carrosiconsórcios.com.br. Você deve acessar, simular a sua cota de consórcio, pagar pelo PagSeguro e ficar feliz, tá certo? Você pode me adicionar ao seu Facebook. Eu sou Ailson Lino 2. O Ailson Lino já está cheio. Agora botamos outros. Outro. Ailson Lino 2. Você pode e deve me acessar, tá certo? Os celulares, um de cada operadora já está aí, para você ligar, ficar mais à vontade. Tem o WhatsApp e tá tudo aí, depende só de você. Vamos começar um show de ofertas. Grande Bahia, hoje é sábado, é dia de festa, é dia de feira. É dia de comprar consórcio, é dia de comprar esse Palio Fire Economy. Olha só, é um carro que eu não sei exatamente qual a cor dele, porque você já sabe que eu sou meio ou totalmente daltônico. Eu não sei se ele é verde, se ele é marrom, se ele é cinza, eu sei lá que cor é essa. Mas como a televisão é em cores, você em casa sabe. Se você quiser, manda no meu Facebook aí, ó. Manda aí agora. Que cor de fato é esse carro aqui que eu não sei, tá? Mas tá aí pra você. Eu só sei que é assim, que é R$350 a parcela dele. Se você quiser ligar agora no 3206-5110, chamar um vendedor pra você. Você vai fazer o consórcio deste carro por R$350 mensais, vai concorrer a um prêmio de 20 mil. 20 mil. E se você ganhar esses 20 mil, vai gastar com quem quiser, como quiser e onde quiser. 400 pessoas já bocanharão. Você pode, deve ser o próximo, porque sorte tem quem acredita nela. Na sequência, tem um Celta. Rapaz, eu gosto tanto desse carro. Desde quando ele foi inventado, desde quando ele foi fabricado pela primeira vez, ele não para de fazer sucesso. Descontinuou, mas ele continua fazendo sucessos que já existem. R$345 mensais é a parcela desse Celta no consórcio. Se ligar no 3206-5110, vai falar com o campeão. Campeão, campeão. Já é setembro, Manuel, tudo bem? Setembro, a Boa Nova, andando nos campos, é primavera. Como foi seu agosto e como deve ser o seu setembro? O meu agosto foi excelente. Graças a Deus foi muito bom, com a confiança dos meus clientes que trabalham em parceria. E com o grande produto que eu vendo aqui nessa empresa, o meu agosto foi ótimo. E quem quiser falar com você, fazer um consórcio com você, qual o WhatsApp para mandar uma mensagem agora chamando você na sua casa? O mesmo de sempre, 992793929. 992793929. Já está no ar, já está no ar. Agora é o seguinte, reunimos aqui mamãe, Gilmar e você no mês passado para falar aqui pro pessoal quem seria o campeão. Os outros dois não estão aqui, só você. Dizem que tá chegando aqui, cadê o outro? O outro não tá aqui não. Tá escondido. Tá escondido, então assim, dizem que a ausência é valente, né? Mas você foi ou não foi o campeão? Não tenha dúvida nenhuma disso. Você tem que perguntar quanto de frente fui o campeão para eles dois. Se eles aparecerem aqui, eu falo a mamãe que é a Vânia ou o Gilmar, a gente vai saber já. Mas quem quiser fazer um consórcio, entrar primavera de pé direito, o que, é que tem que fazer, Manuel? Nós estamos aqui com várias promoções, consórcio sem juros nenhum, temos lance embutido para você contemplar seu carro com mais facilidade. E é o melhor consórcio da praça hoje, com mais confiança. Na verdade, a gente é o maior vendedor de consórcio do Brasil, tá certo? Isso os números provam. Há mais de 25 anos somos os campeões absolutos. Portanto, quem vende mais, pode mais. Quem pode mais, oferta mais. Quem oferta mais, tem mais cliente. Então é mais com mais, com mais, com mais, com mais, com mais. E a gente fica mais forte. Isso faz a diferença. Ô Manuel, uma coisa que me preocupa muito, todo dia eu tô aqui na televisão batendo essa tecla. Não vou me cansar de bater nessa tecla. É a questão das administradoras independentes, os bancos, que vendem cota de consórcio, não tem um carro para entregar. A gente está sempre esbarrando aqui em clientes que procuram a gente, querendo faturar um carro de um consórcio que comprou numa administradora independente e que ela não tinha um carro para entregar. Até nos próprios bancos. Fez o consórcio com o gerente numa beleza. Depois que foi contemplado, o gerente manda ligar para um 0800, não tem um carro, não tem um cadastro, é uma confusão, chega aqui sofrendo. Isso faz a diferença. E o nosso consórcio, como é que funciona do início ao fim, Manuel? É bacana a gente falar do início ao fim, para que o nosso cliente entenda bem que nós não estamos querendo vender o consórcio. Nós... Tão somente? Tão somente. Nós estamos querendo vender o carro a você para realizar seu sonho. Seu sonho não é fazer um consórcio, é comprar um carro. E nós temos esse diferencial aqui, porque nós temos o carro, temos a menor média de lance, somos a única empresa no Brasil que vende consórcio, que tem um pós-venda. Para você ter ideia que a gente se preocupa tanto com você, que nós temos um pós-venda para te acompanhar do início
do consórcio até o final. A menina do pós-venda vai te ligar, vai ajustar o que nós te passamos, ela vai te orientar como é que funciona o lance. Então, nós trabalhamos em uma grande empresa que se preocupa com você até a retirada do seu bem. Não somos um escritório independente. Nós somos uma empresa muito grande e potente. Aqui tem o teu consórcio e tem o teu carro. Pois é, tudo isso faz a diferença. Você viu por que você deve ligar para aqui agora para fazer o seu consórcio. Além de toda a segurança e uma empresa que é líder de mercado, você tem uma atenção redobrada e nós tratamos você como você merece, na palma da mão. Você é o nosso cristal, precisamos zelar todos os dias. Qual o telefone que tem que ligar, Manel? Temos aí o telefone 3206-5110 ou o meu particular 9279-3929. Liga agora que eu vou até você. E outra coisa, olha lá com os nossos vendedores andam aí, ó. Grande Bahia no peito, Chevrolet no peito, por dentro e por fora. Por fora, a camisa que lhe veste. Por dentro, o coração que lhe reveste de amor e de condição tranquila dentro de uma fábrica. Valeu, Manuel. Vai atender a sua galera lá. Olha, gente, ó. Pega os seus pensamentos, põe no papel e vai agir o projeto, tá? Pensamento sem ação, ninguém sabe, ninguém viu, portanto, não existiu. Lembrou? Pensamento sem ação, ninguém sabe, ninguém viu, portanto não existiu. Pare só de pensar, pensa e põe no ar. Tá com medo de errar? Quem mais erra é quem mais acerta. Tá com medo de cair? Quem mais cai é quem mais se levanta. Tá com medo de não dar certo? As coisas que você conseguiu não foi de primeira. Normalmente foi da segunda, terceira, quadragésima, centésima, milésima vez, tá? Foi assim que tudo aconteceu. Foi assim que tudo é assim que tudo acontece. Repetição leva à perfeição. Vamos mostrar carro, tá aqui pra você, ó. Pretinho, como petróleo. Pra você comprar agora, no 3206-5110, eu tô falando de um Cobalt. Márcio, meu amigo Márcio, da Caixa Econômica Federal. Aquele abraço pra você, hein. Primeiro cliente de Cobalt aqui na Bahia foi o Márcio, aí da Caixa de Itapuã. Cobalt, R$480 mensais, é a parcela do consórcio do outro lado de cá. Nós temos aqui, ó, olha só, chegou aqui agora. Bacana esse carro, hein. Tá limpo, liso. Eu tô falando de um Sandero Stepway Renault. Daqui a pouco eu vou estar lá na Renault, hein? Vou estar lá nessa nave. Esse daqui custa R$480 mensais a parcela. Se você ligar no 3206-5110, fizer um consórcio conosco agora, você já vai concorrer através a partir da segunda parcela a R$20 mil. Todo sábado a 20 mil. E quando você ganhar esses 20 mil, vai gastar como quiser, com quem quiser e aonde quiser. Não existe nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança. Daqui a pouco eu vou falar com ela, baixinha notável, Jaqueline. Daqui a pouco. Eu quero, portanto, antes, porém, mostrar aqui, ó, uma estrada 1.8, 16 válvulas. Alô, você de São Francisco aí que me ligou querendo uma estrada, tá aqui pra você, ó. Só que essa estrada aqui, ó, é 2013, R$43.900, tá vendo aí, ó, 2013. Filma pra mim aqui pra mandar pra ele, ó. São Francisco, município de Lupeçanha, você me pediu uma estrada, tá aqui, ó. 2013, R$43.900, cabine dupla do jeito que você queria. Capota marítima, R$43.900. É, você dá uma entrada aí, financia o resto, faz o consórcio, tá aqui. Ligue pra cá, se você correr, você não vai perder essa estrada aqui dentro pra você transportar todas as suas ideias, seus pensamentos e seu futuro. Jaqueline, vem pra cá, bonitona. Tudo bem? Tudo ótimo, aí. Como é que foi seu agosto? Como é que vai ser o seu setembro? Olha, setembro. Lembra a boa nova andar nos campos, é primavera. Era tudo novo. Que maravilha. E a pessoa que quiser fazer um consórcio agora, novo ou de novo, o que é que tem que fazer? Pode ligar para mim, para o 981946920. Esse é o WhatsApp da minha amiga Jaqueline, que vai aonde você está, aonde o povo está. Bom, agora tá bom, o cliente ligou para você, quer fazer um consórcio. Quais as características que ele tem que ter para comprar o consórcio na sua mão? Ele não precisa ter renda nenhuma, só o RG, CPF, comprovante de residência e o valor da parcela. Vamos lá, vamos consertar esse negócio. Ele precisa ter renda, não precisa comprovar. Não precisa comprovar. Senão ele não paga a parcela. Com certeza. Você não precisa comprovar a renda, tá? Mas a renda você tem que ter para pagar, 350, não é isso? 350. E se ele tiver no Serasa, no SPC? A gente não... Nesse momento da inscrição não precisa? Não precisa. Mas faz que pescar em aquário. Com certeza. Agora, quem está nos assistindo aí em Aracaju e quiser fazer um consórcio, você vai até lá? Vou, sim. É só ligar? Só é ligar. O WhatsApp já tá aí? Já falou? Já, sim. O 9... Então é só ligar. 981946920. Agora sim, quem tiver um carro seminovo, tá bom? O cara tá com o carro lá, tá todo dia na oficina, tá quebrando, pneu furando, tá esquentando, diabo a quatro, dando um trabalho desgraçado esse carro. Pra que ficar com esse carro? A gente aceita ele como lance? Aceita, sim. Só é trazer... Mas se ele tiver todo quebrado? Nós avaliamos e aí serve como lance. Vamos avaliar primeiro, tá certo? Se você aceitar a avaliação,
você serve como lance. Se você não aceitar, a gente dá um prazo para você vender fora. Agora, tudo bem, vamos lá, o carro dele vale 15 mil. Ele tá precisando de um din-din, mas não pode ficar sem o carro. Ele quer dar só 10 mil de lance. Como é que faz? Nós devolvemos os 5 mil a ele. Mas a gente pega os 5 mil e o carro dele, e se ele não tirar no sorteio? Se ele não for contemplado por lance? Mas ele vai ser contemplado. E se não for, ele fica sem carro? Não, a gente só pega o carro dele após a contemplação. Ah, então você dá seu carro de lance, você oferta seu carro de lance, tá certo? Sendo contemplado, a gente dá um prazo para você vender o seu carro, ou você, se você não aceitar a nossa avaliação. Quando você vender o seu carro e pagar o lance, ou a gente pegar o seu carro e pagar o lance, a gente faz uma troca de chaves, não é assim? Sim mesmo. Agora eu te pergunto, um administrador independente que você está vendo por aí, faz isso? Vai aceitar teu carro? Se ela não tem nem carro para entregar, vai aceitar o teu? Um consórcio de banco, pô, vai pegar teu carro como lance? Vai te dar troco? Não vai. Abre os olhos, abre a cabeça. Faça consórcio, é carro que você quer? É aqui na administradora que tem revenda por trás, que tem fábrica por trás, que tem aqui, ó. Abre o zoom dessa câmera para mim, Ramon Guardiola, ó. Esse é o nosso negócio. Esse é o nosso negócio. Olha só, esse é o nosso negócio, é vender carro. Agora eu quero que os bancos mostrem os carros que ele tem. Eu quero que as administradoras independentes mostrem os carros que eles têm. Não tem, pô. Esse é o nosso negócio. Faz a diferença, não é isso? Com certeza. Além disso, seu Ailson, deixa eu parabenizar seu Elias de Camaçari, sim, que ele foi contemplado. Seu Elias, muito obrigada. E o senhor pode vir aqui já escolher o carro que o senhor tanto deseja. Olha só, o Elias foi contemplado, já pode vir aqui escolher o carro. Faz a diferença, não é isso? Com certeza. E o que aqui precisa para fazer o consórcio agora? Ele já saiu de cima do muro, vai ligar agora! RG, CPF, o valor da parcela desejada. E procurar a Jaqueline, naturalmente? 36-3206, 3206-5110, 3206-5110. Tem o meu WhatsApp. O meu WhatsApp não, da turma que tá aí, tá certo? Tem o meu Facebook, Ailson Lino 2, tá? Eu fiz um Facebook com Ailson Lino, lotou 5 mil. Amigos, tá? Agora eu fiz o 2, Ailson Lino 2. Eu quero mais 5 mil, até chegar igualzinho o Roberto Carlos, 1 milhão de amigos. Eu quero ter 1 milhão de amigos, portanto me adicione agora no Facebook, Ailson Lino. E se você quiser mais comodidade, você pode acessar carroseconsórcios.com.br e fazer também a sua simulação e pagar através do PagSeguro. Quem tá aí? Quem tá aí? Quem tá aí agora no Facebook? Clama Bahia, Clama Bahia. Vai acontecer esse projeto aí dos evangélicos no Parque de Exposição. Clama Bahia, você deve estar lá. E aí, é só chamar, tá certo? Eu vou mandar aqui uma chamada para você saber como é o Clama Bahia para você participar. Manda aí, meu amigo, meu grande, meu querido, pastor Guilherme Camargo. Obrigado! Semeando e regando a boa semente do amor. Jesus, o rei dos reis, zeloso guardião da lei de Deus, eu sou. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Flip, tip, uou. Oi, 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 oi. Bonal, bonal. Oi, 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 oi. Alô, galera, aqui pastor Guilherme Camargo, a Palavra de Deus, no Quilo do Reggae Music. Eu quero convidar você para dia 24 de setembro, estarmos juntos em Salvador, Bahia, Parque de Exposições, na 10ª edição do evento Clama Bahia. Eu estarei lá junto com você, semeando e regando a boa semente. Te vejo lá, brother. Vem aí 10 anos de Clama Bahia, com os maiores nomes da música gospel: Anderson Freire, André Valadão, Davi Sasser, Daniela Araújo, Al Cubo, André e Felipe, Preto no Branco, Irmão Lázaro, Gabriela Rocha, Cleuder e Adriana, DJ Adelson no Trio Clama e o palco alternativo com várias atrações locais, dia 24 de setembro, no Parque de Exposições de Salvador. Acesse o nosso site www.clamabahia.com.br. Clama Bahia. Pois é, foi um intervalinho rapidinho. E você, antes do intervalo, viu aí, curtiu Guilherme Camargo no evento Clama Bahia, que você deve estar presente. Aquele abraço, Guilherme Camargo e toda a galera do Clama Bahia. Vamos lá, vamos lá, vamos mostrar carro. Tá aqui pra você mais um. Eu sou Ailson Lino, hein? E esse é o meu Facebook, Ailson Lino 2. Não é que existe um Ailson Lino 1. Ailson Lino sou eu, já lotou o Facebook. Eu abri agora o Ailson Lino 2, liga pra cá. Olha aqui, ó. Cruze, Cruze LT, LT. Prata, prata, pratinha, pratinha, bacana, limpo, liso. Sedã, câmbio automático. Não, câmbio manual, manual.
R$ 550 mensal da parcela do consórcio, sem juros, sem burocracia. Ligue pra cá, rapaz. Estou esperando a sua ligação, 3206-5110. Estamos de plantão. Nós somos os maiores vendedores de consórcio do Brasil em todos os tempos. Quem vende mais, pode mais. Quem pode mais, oferta mais. Quem oferta mais, tem mais clientes. Quem tem mais clientes, todo mundo fica feliz. É ou não é, Gilmar? Bom dia, tudo bem? Com certeza, bom dia a todos que estão nos assistindo aí através do Carros e Consórcio aqui pela Grande Bahia. Então vamos lá, eu primeiro começo falando do seu WhatsApp. É o 98744-4791, DDD71, que é aqui em Salvador. Espero todos entrem em contato comigo para que eu passe um orçamento para que você venha fechar o consórcio com a gente. Agora é o seguinte, ainda há pouco teve aqui o Manuel, né? O Manuel chegou aqui no mês passado, juntamos nós três aqui, nós quatro, eu, você, a mamãe, que é a Vânia do consórcio, e o Manuel falando que tinha aí uma disputa entre vocês três. Cada um de vocês falou que seria o campeão absoluto. O Manuel chegou aqui, você não estava presente, falou tudo, falou que você perdeu, que ele ganhou de você, que você é bola murcha, que você perdeu, que você não é páreo para ele, falou um monte de coisa. E agora, bicho? Infelizmente, ele só fala nas horas que eu não estou presente. Ele acaba falando que ele é o melhor, que ele é o campeão, mas isso não é nada correto, nada certo. Ele ganhou ou não ganhou em setembro, em agosto? Claro que não, ele não ganhou, não. Ele fala isso para em frente às câmeras para que venha mais contrato para eles. Como eu sou o campeão, eu quero os contratos melhores, eu reservo para os meus clientes que vão ligar agora. E quais são essas reservas? O que é que tem de importante, de interessante, de atraente nessas reservas que você faz? Ailson, hoje o cliente que ele vem até a Grande Bahia fazer seu consórcio, ele não precisa ter lance, porque nós disponibilizamos uma parte do próprio crédito para ele utilizar como lance. E isso favorece que você tenha uma contemplação mais rápida. É isso que nós buscamos para o cliente. Facilidade, modos de como o consórcio opera para que você venha a ser contemplado mais fácil. Aqui trabalhamos não só com venda de consórcio, vendemos veículos, nós temos à disposição vários veículos que você pode comprar. Então isso você só consegue aqui, onde faz o consórcio, que é a ferramenta para você comprar seu carro novo ou seminovo. Isso faz toda a diferença, portanto, meu amigo, o primeiro passo é você ligar ou o WhatsApp do Gilmar, chama ele, tá certo? O WhatsApp dele tá aí. Ou ligar para um telefone fixo que também está no ar, ou para um dos celulares que está no vidro de cada operadora. Pode também mandar uma mensagem para mim pelo WhatsApp. Pode entrar no carrosdeconsórcios.com.br, simular sua cota de consórcio. Todos os meios de comunicação prováveis e possíveis estão aí à sua disposição. Querendo Gilmar ou qualquer um dos nossos representantes, todos eles estarão assim sempre uniformizados, sempre autorizados e sempre disponíveis. Sempre disponíveis para te dar o melhor atendimento, abrir o sistema da administradora, mostrar os grupos que existem, os grupos, os lances que estão acontecendo naqueles grupos. Então, na hora que você vai comprar um consórcio com ele, ele abre o sistema na sua frente, você escolhe qual grupo você quer entrar, qual o prazo, qual o dia da assembleia, quais os lances que estão dando, quantos carros já entregou, é tudo aberto, é tudo transparente, não é isso, Gilmar? Com certeza, a gente tem esse sistema justamente para facilitar, para você vir, escolher seu prazo, escolher sua assembleia, escolher o melhor grupo, escolher o valor que você pretende dar de lance. Você aqui é que manda. Nós colocamos para você o melhor na mesa para que você venha escolher o melhor. Você mesmo que escolhe. Não somos nós que impomos a você. Você que escolhe o melhor grupo, o melhor carta de consórcio que você vai adquirir. A liberdade é o principal objetivo do ser humano. Porque liberdade é felicidade, é prazer, é satisfação, é livre-arbítrio para ir e vir para qualquer lugar. Então aqui a gente não impõe vender aquele, esse ou aquele grupo, esse, aquele carro, esse, aquela parcela. A gente deixa você livre para a sua liberdade de escolha. Só que você tem isso. E tudo que ele ou qualquer vendedor nosso prometer para você, ele vai provar e nós vamos cumprir à risca. Isso faz toda a diferença. Com certeza. É tanto que hoje somos campeões de venda, certo? Aqui em Salvador e no Nordeste. Justamente por causa disso. Porque temos a clareza e passamos informações bem claras para que o cliente tenha certeza do que ele está fazendo. Muito bem, Gilmar. Vai para lá atender a sua galera que daqui a pouquinho eu vou chamar a Vânia, a mamãe do consórcio que está chegando já já aí com novas coisas para você. 3206-5110 é o telefone, vai ligando. Nós temos uma equipe itinerante esperando a sua ligação para te atender. Tá aqui, é 22.900. Tá aqui, ó. Ó que carro bacana. Vermelho como sangue. Vermelho como sangue. Vermelho que pulsa nas nossas veias. Eu tô falando de um Fiesta. Esse Fiesta chegou aqui, ó. Passou por um checklist. Nós trocamos todas as peças que precisavam ser trocadas. Fizemos, então, a checagem dele. Esse carro voltou a estar totalmente perfeito, quase zero. Então, é essa a nossa característica. Ele vale R$ 22.900 em 2012, esse Fiesta. Se você fizer um consórcio desse carro, pagando R$ 350 mensais da parcela, você pode usar 10% para tirar logo o carro como lance, pode ser sorteado, ou dar um lance nos seus próprios meios.
E você continua participando de um sorteio semanal todo sábado de 20 mil reais. Se você ganhar esses 20 mil reais, já que é um prêmio, o carro sai por 2.900 para você. Porque 20 mil reais são seus livres, caem na sua conta. Qual a administradora que te oferece isso? Qual a transparência que você encontra em outros lugares que não aqui? Amigo, se seu negócio, seu ideal é um carro, sua ideia de comprar um carro através do consórcio, você deve primeiro preservar a sua paz, preservar a sua tranquilidade. Não é você comprar um consórcio e ficar preocupado se fez certo, se não fez certo, onde é que encontra aquele vendedor, essa administradora que não tem escritório aqui, tem uma salinha que não tem carro. Eu quero preservar a sua paz. Você tem segurança na hora que você faz um consórcio na Grande Bahia. Você sabe onde fez, como fez e não tem nada para dar errado. Você pode vir aqui 300 vezes, tomar café, conversar com a gente, ver quem foi contemplado, acompanhar seu grupo. É tudo certo, tá tudo aqui, tá tudo pronto. Não hesite nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança, tá certo? Liga para cá e seja feliz como propaganda de refrigerante. Olha quantos meios de comunicação deixamos para você. Um celular de cada operadora, um WhatsApp, ok? O meu Facebook é Ilson Lindo 2, em numeral. O nosso site, carrosconsórcios.com.br. Alô, Aracaju, Sergipe, conversa fiada ao bairro na orla. Vai lá tomar um drink por minha conta, tá certo? Bonitona, venha pra cá, Paula Dark, tudo bem com você? Tudo ótimo aí. Você, cada vez que vem aqui, você traz um semblante mais novo, mais arrojado. O tempo passa e você rejuvenesce. Me dá aí essa receita. É a felicidade. É a paz interior. Com certeza. Tranquilidade. É a vida de consórcio. Dinheiro no bolso, saúde pra dar e vender. Não conta muito não, é isso? Você dá uns vizinhos, eu tô mandando emprestar. Os parentes começam a me dar emprestar. Aí você fala assim, poxa, ela tem tanto dinheiro, eu pedi só 1.000, ela não me deu, miserável. Né? Assim, com certeza. É assim, ó, o cara, os nossos parentes, ó, eu queria ter o dinheiro que os meus vizinhos e parentes acham que eu tenho. E os amigos. E os amigos. É. Aí fala assim, pô, eu pedi só 5 mil emprestado aquele miserável, ele não tem. Ele disse que não tinha, eu pedi 500, ele disse que não tinha. Outro eu pedi 1.000. Conta, é. Né? Aí é o seguinte, eu tenho aí 1 milhão de parentes. Imagina se cada um pede 1.000 e eu dou, eu fico como? Vai ficar pobre. Primeiro que eu não tenho esse dinheiro todo pra dar pra ninguém. Eu tenho muito trabalho, muita ousadia, muita garra, muita coragem, muita força de vencer. Isso é que eu tenho, porra. Vai fazer isso também, vai trabalhar, porra. Em vez de ficar pedindo dinheiro emprestado, porra, vai trabalhar. É isso? Isso aí. E aí, pra vender consórcio, comprar consórcio aqui na frente. Ô, Igor, a galera tem que trabalhar, não tem? O negócio de tá pedindo dinheiro emprestado, porra, trabalhar, porra. Vem vender consórcio. Ou então comprar. É, eu comprar consórcio. Então, qual é o seu zap? 98815-5991. Bota logo, Igor, esse WhatsApp dela no ar, na frente. Vem pra cá. A gente tá muito apertado aqui, muito colado no outro. Esse negócio não vai dar certo, não. Isso vai dar problema, hein? É, fala aqui o seguinte, ó. Pra fazer um... Fala você que eu já perdi, foi tudo. Fala, quer dizer, já perdi o que eu ia falar, perdi o fio da meada. Fala, pra fazer um consórcio com você, fala aí. Venha pra Grande Bahia fazer seu consórcio. É necessário identidade, CPF, comprovante de residência, o valor da primeira parcela. Você vai ser contemplado logo na primeira, na segunda assembleia. Vamos pesquisar um grupo bom pra você. Pode aí chamar no zap 98815-5991. Paula Dark vai até você te dar um atendimento VIP. Olha só, galera, por que eu pedi pro nosso editor não cortar nada disso que a gente ficou aqui, nesse branco que deu pra gente? Porque a gente é transparente. Então, no lúdico, na brincadeira que você descobre quem são as pessoas, tá certo? Então, nada disso que a gente errou, que a gente brincou, que a gente se distraiu, que a gente partiu pro lúdico, pra brincadeira, vai tirar do ar. Vai ficar no ar. É assim que a gente trabalha com leveza, com transparência, com tranquilidade. Pra que ficar aqui, ó, consórcio Grande Bahia, ligue agora, dona Paula Dark, eu visito. Que frescura, isso é. Aqui a gente trabalha com alegria, com alegria, com naturalidade, pô, naturalidade. Exatamente. Agora, quer ser feliz como propaganda de refrigerantes? Liga pra cá e procura a Paula Dark, ela vai ter você. Eu vou falar também, senhor, que eu quero agradecer de coração. Aí, a Miller Ramos, né? A família toda do Paparico, que tá comprando consórcio, contemplando. Pode vir Paparico, vem a Boiú, tô esperando todos vocês para contemplar mais ainda, viu? Viu aí? A diferença? Liga pra Paula Dark, pra essa leveza de pessoa, tá certo? Beleza, lindona, vai pra lá, Primavera, Boa Nova, andando nos campos. Boa primavera pra você. Pra todos, né? Valeu. Obrigada. Tchau, lindona. Pois é, o consórcio Grande Bahia, é a Ilson Lindo, é toda a equipe, é você, é a vida pulsando. E por falar em vida pulsando, amanhã é domingo e acontece uma corrida de farol a farol. Eu tive com o Bruno Barros para saber mais detalhes dessa corrida e vamos ver o que a gente conversou.
Carros e Consórcios aqui no Shopping da Bahia para falar de um grande evento que acontece neste final de semana. Ó, meia maratona Shopping da Bahia de farol a farol. Acontece neste domingo. Vamos falar um pouco desse evento e saber tudo como é que vai funcionar. Já está do meu lado Bruno Barros, ele que é o administrador, ele é o idealizador desse evento. Bruno, de farol a farol, mais um ano. Quanto tempo tem esse evento e o que é que você foca neste grande evento? Prazer estar com vocês aqui do Carros e Consórcio. E já é a sétima edição, né? Nós começamos em 2010 e viemos crescendo, a prova vem crescendo bastante. A gente começou com 1.000 inscritos, hoje nós já temos 4.000. E mesmo assim, encerramos a inscrição com um mês de antecedência, né? Foi esgotada. E é um evento que vem crescendo a cada ano. Vamos fazer a prova em setembro e vamos largar às 6 horas da manhã. Tanto os 5, os 10 e os 21, porque eles têm largadas em locais diferentes, mas são simultâneas. Os 5 e 10 eles largam do Clube Espanhol, o 5 vai mais ou menos até ali a concessionária Carmel e volta ao Clube Espanhol, os 10 ele vai mais ou menos até o quartel de Amaralina e retorna ao Clube Espanhol, e os 21 larga da praia do Farol de Itapuã e vem pela orla até chegar ao Clube Espanhol. O Bruno vai voltar aqui nos próximos programas para falar do trabalho que ele faz junto às filantropias, à responsabilidade social, às casas, né, que ajudam as pessoas, nas entidades filantrópicas nos próximos programas. Obrigado, Bruno, boa sorte e até a próxima! Prazer, viu? Programa maravilhoso e quero deixar um recado que estou esperando todo mundo lá, vamos fazer uma festa linda. Pois é, amanhã, de farol a farol. Obrigado, Bruno Barros. E vamos curtir, vamos perceber, ou melhor, vamos participar. Eu continuando aqui com ofertas. Ramon, dá uma geral assim, rapidinho aqui, ó. Dá um 360 graus, vai lá, vira e volta pro mesmo lugar e mostra as ofertas. Isso, dá um 360 aí, vai. Vira aí, mostra pra todo mundo quantos carros nós temos aqui, ó. Esse é o nosso negócio, é carro, é vender carro. Portanto, quando você faz o consórcio conosco, você vai receber um carro aqui mesmo. Não tem que fazer consórcio de administrador independente em banco que não tem carro pra entregar. É aqui o seu lugar, 3206-5110. Vânia, vem pra cá, mamãe, olha como ela vem correndo toda faceira. Olha só, rapaz, tudo bem com você? Tudo bem. É setembro, é primavera, é uma boa nova andar nos campos. Seu agosto foi feliz, foi bacana. Manda logo seu WhatsApp pra gente conversar. 719-9608-4424. Tá aí, tá gravado. Agora é o seguinte, fazer consórcio com Vânia tem algumas vantagens, né? A primeira vantagem é que ela é pé quente, tá? A segunda vantagem é que ela tem uma energia fabulosa e vai te inebriar com essa energia. E as outras vantagens são quase as mesmas de todos. Porque cada um tem uma energia diferente. Todos têm boas energias, todos. Essa equipe aqui é feita só de energia positiva. Agora, a mamãe, por isso que ela leva esse nome, ela abraça todo mundo aqui. E como é que foi seu agosto, como é que vai ser seu setembro? Você ganhou ou perdeu para aquela galera? Quero avisar meus consorciados e agradecer porque eu fui campeã esse mês. E pretendo ser agora em setembro. Peraí, Gilmar disse que foi ele, Manuel disse que foi ele e você disse que foi você. A campeã foi Vânia, a mamãe do consórcio. E faz o seguinte, parcelas a partir de quanto, Vânia? R$ 356. Aí, quando você chama a mamãe do consórcio, você vê essa beleza, essa bacana, essa prosperidade, ó. Grande Bahia no peito, Chevrolet no peito, pronto pra te ligar, pronto pra te receber. E o que, que você tem mais, lindona? Camaçari, me aguarde, que essa semana eu estou fazendo um trabalho maravilhoso aí. 719-9608-4424. Valeu, Vânia, mamãe do consórcio. Vai pra lá, boa sorte, boas vendas. Bom setembro pra você, o programa tá acabando, tá? As promoções aqui da Grande Bahia aqui ficam, tá? Eu vou agora lá pro outro lado, pra Nova Bahia e Sanave, falar de Volkswagen e falar também de Renault. As promoções daqui é que ficam tudo. Então não deixe esperando o que é que vai acontecer no próximo programa lá na Sanave e perdeu daqui. Liga logo pra aqui e marca sua visita agora, tá certo? Muito obrigado ao galera da Grande Bahia. Muito obrigado, galera do Facebook. Eu agora vou atravessar a pista, vou lá pro Bonocô, falar de Volkswagen, falar de Renault. Rápido como uma águia, como piscar de olhos, da mesma velocidade da luz. Eu já cheguei aqui na Sanave, na Nova Bahia, para falar de Volkswagen, para falar de Renault para você.
E a galera do Facebook tá aí, ó, ligadinha aqui na gente. Muito obrigado a todos os nossos internautas. Agora a gente já muda aqui os contatos, tá? 3380-4141 é o telefone fixo. Os celulares, o de cada operadora, tá aí para você mandar seu WhatsApp e também para você ligar no 3380-4141, WhatsApp também. E você pode mandar as suas... Aliás, você pode, deve, acessar carrosdeconsórcios.com.br para fazer a simulação do seu consórcio e pagar a primeira parcela pelo PagSeguro. Já está concorrendo ao prêmio de 20 mil toda semana, todo sábado, é assim. Só que tem quem acredita nela. Eu sou Ailson Lino e esse é o meu Facebook. Ailson Lino 2. Temos uma série de ofertas para você. Vamos começar por essa aqui, ó. Gol. Bonito esses carros, hein? Bacana, limpo, lindo, bacana, extraordinário. Pacote Trend. Ele está por R$ 29.900. Ele é 2012, modelo 13. O carro desse só paga só R$ 350 por mês. É o valor da prestação do consórcio, R$ 350 por mês. Se você quiser fazer o consórcio, o primeiro passo é ligar para aqui, para os telefones que estão aí fixos, os celulares, WhatsApp, entrar no site e chamar um vendedor na sua casa. Depois que o vendedor estiver com você, você vai conversar, ter uma conversa amistosa, olhar as suas necessidades, confrontar com as nossas possibilidades, ver quanto é que você pode pagar por mês, qual é a sua condição de pagar daqui a um ano, a necessidade do carro, quando é que você precisa. Bora conversar. Você já sabe que está conversando com essa nave, com a Nova Bahia, com o grupo GNC. Então você vai dizer, olha, minha condição de pagamento hoje é isso, é tanto. Daqui a 6 meses é tanto, daqui a um ano é tanto. A necessidade que eu tenho do carro é daqui a tanto tempo. Eu preciso do carro para fazer isso. Põe na mesa as suas necessidades. A gente vai pôr também as nossas possibilidades na mesma mesa. Vamos encontrar uma saída. Vamos encontrar uma solução para o teu problema que passa a ser o nosso problema. Sem carro você não fica. Sem resolução do seu problema automotivo você não fica. Confie na gente. Ligue para aqui agora, 32-3380-4141, ou chame a gente através do celular. Vou mostrar mais uns carros para você. Olha que oferta extraordinária daqui, um Gol de 31.900. Olha só, bonito esse carro, tá? É uma oferta extraordinária. É um Gol 2014 modelo 15, tá? 2014 modelo 15, por apenas 31.900 e R$ 380 mensais é a parcela. Olha outra oferta aqui, ó, uma Estrada. Alô, você aí de São Francisco, ó. Aí o amigo do Pedrinho aí que queria uma Estrada. Tá aí, ó. 39.900, era 2015-16, tá certo? Ela cabine simples, câmbio manual simples, tá certo? E você paga aqui R$ 380 mensais da parcela no consórcio. Liga pra cá, 3380-4141, tá certo? Daqui a pouquinho a gente vai falar pra você aqui do Clama Bahia, que é um evento que vai acontecer com os evangélicos no Parque de Exposições. Agora eu quero falar com o Papa do consórcio. Vem pra cá. Jorge Luiz Alves Peixoto, tudo beleza com você? Tudo bom, aí estamos aqui. É setembro, a Boa Nova anda nos campos, é o prenúncio da primavera que chegará a partir do dia 21. Então, já que nós estamos aí na época das flores, flor é coisa boa, né, Jorge Luiz Alves Peixoto? Mas o carro ainda é melhor, viu? Então, assim, consórcio, eu sempre falo, fazer consórcio por fazer... Você faz em qualquer lugar, agora com garantia, transparência mesmo, só na Sanave. Aqui você faz o consórcio, o vendedor estará acompanhando você do início ao final do contrato, você tem troca com troco, prêmio de R$ 20.000. Então, meu amigo, assim, muitas vezes você quer tomar uma decisão, fica em cima do muro, ah, não sei se eu compro, não sei se eu não compro, não sei se eu faço consórcio ou não faço. Hoje eu posso garantir a você que a maneira mais econômica de você adquirir um carro através do consórcio. São parcelas a partir de R$ 350. Então você não perca tempo, não. Nós estamos aqui hoje, você tem uma equipe altamente treinada, com cerca de 60 vendedores para lhe dar toda a orientação. Chame um representante, irá até você, no seu trabalho ou na sua residência, para lhe passar as informações. Então, meu amigo, não perca tempo, não. É 3380-4141. E chame Jorge Luiz Alves Peixoto. Olha aqui, ó. Um cidadão desse, uma simpatia dessa, com mais de 2 décadas vendendo consórcio. Olha o crachá de identificação, ó. O uniforme do peito, seriedade, transparência, lisura. Uma competência extraordinária. Isso só se vê aqui nessa nave. Tá esperando o quê? Liga e chama o Papa.
Diga para ele o que é que você está pensando, quanto é que você pode pagar, qual é o prazo que você precisa receber o carro, quanto é que você pode pagar daqui a um ano, daqui a 3 anos. Bora ajustar o consórcio de acordo com as suas possibilidades. Esse seu carro que está dando problema aí de mecânica, vamos dar um jeitinho de passar ele, tá? Você pode usar ele como lance, uma parte a gente dá troco. Se você não gostar da nossa avaliação, eu te dou um tempo na hora da contemplação, né, Peixoto? Para poder ele fazer a venda do carro. Rapaz, você não pode ficar com esse carro velho, você não pode ficar sem carro. Ligue agora e venha conversar com o Peixoto. Você ligando não quer dizer que você tem que comprar, não. Liga, chama esse Peixoto aqui na sua casa, tá certo? Que ele vai te explicar, conversar e de repente chega a conclusão bacana, né, Jorge? Nós temos aqui um diferencial que é o consórcio de grupos em andamento, que é isso. Um grupo que começou com 80 até em 60 meses. Nós já temos a média de lance desses últimos 20 meses, o dia do vencimento para se adequar ao seu salário. Então, nós temos todas as facilidades para que você possa adquirir o carro. Mas para você saber realmente como é que funciona, você tem que ligar 3380-4141. Pois é. Valeu, Jorge Luiz Alves Peixoto, papa do consórcio. É claro que quando você liga e vai conversar com a gente, é uma conversa amistosa para saber das suas necessidades, confrontá-las com as nossas possibilidades. Aí eu digo para você, rapidinho, ó. Se você vai fazer consórcio em bancos, em administradoras independentes, você não tem a prestação de serviço de um vendedor igual o Peixoto, igual nossos 50 vendedores que temos aqui. E o pior, depois que você é contemplado em bancos, em administradoras independentes, você não tem um carro para receber, eles não têm carro para entregar. E aí você vai ter que ligar para um tal de 0800, que eu quero que você se livre disso. Você precisa ser feliz e ter tranquilidade. Liga para cá, 3380-4141. Eu quero mostrar esse carro aqui, ó, para falar para você de um Sandero, um Renault Sandero. Eu tô na casa da Sandero, né? Eu tô na casa da Renault, eu tô na Nova Bahia, eu tô colado com essa nave. É da mesma empresa, é do mesmo grupo, liga para cá, 3380-4141. Olha só, Igor, você tem isso aqui para botar no ar ou tem que fazer o insert aqui? Ok, então ele vai fazer um insert. Não precisa nem botar aqui, Ramon, que ele vai fazer um insert agora. Põe no ar um insert aqui, ó. Reprogramação mental com Valdeci Carneiro, tá? Do dia 22 a 25, agora de setembro, o Salvador vai receber o professor Valdeci Carneiro para fazer um curso de reprogramação mental. São 10 sessões com PNL e hipnose. Então, para os profissionais aí do ramo, os psicólogos, os terapeutas, as pessoas envolvidas na autoestima elevada, tá? E quer realmente melhorar sua capacidade de atender seus pacientes, clientes, ou sua própria capacidade de ressignificar seus traumas, você deve participar desse curso aqui, tá? Reprogramação mental com Valdeci Carneiro, com 10 sessões de hipnose. Tá aí, ó, 99290-5843. Faça suas inscrições agora que vale a pena. Reprogramação mental é um curso extraordinário. Eu já fiz e você tem que fazer, tá bom? É muito bom. Vamos falar de carro, vamos falar de consórcio. Olha só, chegou aqui agora esse CrossFox compacto para quem vê, extraordinariamente valente para quem anda. iMotion, quer dizer, iMotion, ele não tem, ó, embreagem, ele é semiautomático, tá certo? Esse carro aqui, ó, tá pouco rodado, tá na garantia de fábrica, é só pegar e rodar. Sabe quanto você vai pagar por mês? R$480 semanais, ou melhor, mensais. R$480 mensais, sem juros, sem correção, sem dilema, tá? Liga pra cá, 3380-4141. Eu sou Ailson Lino, tá certo? E esse é o meu Facebook, Ailson Lino 2. O Ailson Lino 1 tá lotado, 5 milhões, 5 mil amigos. O Ailson Lino 2, eu quero que você me adicione agora. Venha pra cá, meu amigo Isaías. Como é que você tá? Tudo beleza? Tudo beleza, moço. Setembro chegou, mês das flores, da primavera, mês de decisões para comprar carro. O que é que você tem de bom para falar para essa galera? Tenho grupos com pequenos lances, baixíssimo. É só ligar 3380-4141 que a gente vai lá, vou mostrar as médias de lance desses grupos pessoalmente para vocês. Só me ligar. Isaías, a diferença que eu falo para você, meu caro telespectador, olha o Isaías como tá aqui, ó. Você vê nesse instante aqui o Peixoto com Sanave, aqui agora tem Nova Bahia, é a mesma empresa, tá certo? Tá com crachá de identificação, tá com Renault, mas não quer dizer que você tem que pegar só o Renault. Então, esses nossos vendedores fazem a diferença no mercado, primeiro que eles são treinados. Segundo, eles são autorizados, registrados, carteirinha assinada com toda a segurança para te passar essa mesma segurança. E depois da contemplação, aqui que você vem ver.
É aqui que você vai escolher seu carro. Nós temos, em média, sempre no grupo, 5 mil carros seminovos de todas as marcas, para você escolher o que você quiser. E mais 7 marcas zero, que a gente representa. 45 concessionárias espalhadas no país. E os nossos representantes são, de fato, funcionários, para te dar toda a segurança. Isso faz a diferença, né, Isaías? Muita diferença. Nossa, totalmente treinado, pelo capacitado, para poder te levar a melhor segurança, transparência, melhor atendimento possível, fazer de tudo para te dar melhores condições de tirar seu carro, tanto novo ou seminovo, aqui, para dar-te a melhor praticidade. Então, não vacile, não perca a oportunidade, ligue 3380-4141, que eu vou lá. Valeu, Isaías! Beleza, boas vendas! Fique preparado que a galera vai ligar para você agora. 3380-4141 é o telefone que você deve ligar agora. Pode ligar para um dos celulares que estão aí no vídeo. Pode mandar um WhatsApp, pode acessar Carros e Consórcios. Pode fazer o que quiser. Só não pode deixar de ligar, tá certo? Estamos preparados, prontinhos para ir visitar você. Hoje é dia de feira, hoje é sábado, hoje é dia de feira. Hoje é dia de consórcio, hoje é dia de mudar. Pensamento sem ação vale nada. Pensamento sem ação ninguém sabe, ninguém viu, portanto não existiu. Quando você pensa em coisas maravilhosas e não põe na prática, perdeu seu tempo. Tá com medo de errar? Quem mais errou foi quem mais acertou. Tá com medo de fracassar? Quem mais fracassou foi quem mais elevou-se. Tá com medo de perder? Quem mais perdeu foi quem mais ganhou. Não tenha medo, jogue seus pensamentos no ar, na ação. Vá agir, que você vai crescer. Rapaz, abre essas portas dessas incoerências, dessas incongruências. O que é isso? Você pensa, tem uma fala, mas não age. Então há uma incongruência entre o teu pensamento e tua ação. Tem que ser congruente, tem que ser consistente, tem que ser operante. Tira da cabeça e põe no ar, e põe na prática. Tira da cabeça, põe no papel e põe na prática. Faz isso agora. Liga 3380-4141. Polo, o mundo inteiro dirige esse carro. Polo Raptback. Ligue para cá do 3380-4141. Eu não sei qual é a sua necessidade de carro. Eu não sei quanto você pode pagar por mês. Eu não sei quando você precisa tirar o carro. Todas essas informações eu preciso saber para levar a solução do seu problema, tá? Olha, eu já tentei muito na vida, eu conquistei muita coisa na vida. Eu também errei demais, quebrei a cara demais. Errei muito, mas eu acertei muito mais, tá certo? Por que eu conquistei as coisas? Porque eu tentei, errei, acertei, insisti, só não desisti. Faz isso. Pensamento sem ação, ninguém sabe, ninguém viu, portanto não existiu. Tá certo? Vai ligando no 3380-4141 para fazer o seu consórcio, enquanto eu vou agora chamar o meu amigo, o pastor Guilherme Camargo, para falar do Clama Bahia. Jesus Cristo é a paz, a alegria, a Bahia, e eu tô com Jesus no verão. E todo dia, oh Lord, olha que beleza, a minha vida. É Cristo mudou o meu viver. Alô, galera abençoada do Senhor, ligada no programa Carros e Consórcios, do meu amigo Ailson Lino. Aqui, pastor Guilherme Camargo, a palavra de Deus no quilo do Reggae Music. E eu quero te convidar para dia 24 de setembro estarmos juntos na 10ª edição do evento Clama Bahia, Salvador, Parque de Exposições. Em nome de Jesus, vamos estar lá juntinhos, regando e semeando a boa semente. Te vejo lá. Grande abraço, brother. Vem aí, 10 anos de Clama Bahia, com os maiores nomes da música gospel. Anderson Freire, André Valadão, Davi Sasser, Daniela Araújo, Al Cubo, André e Felipe, Preto no Branco, Irmão Lázaro, Gabriela Rocha, Cleuder e Adriana, DJ Adelson no Trio Clama e o palco alternativo com várias atrações locais, dia 24 de setembro, no Parque de Exposições de Salvador. Acesse o nosso site www.clamabahia.com.br. Clama Bahia. Foi rapidinho o intervalo, enquanto você bebeu água limpa, chegou na frente, hein? Clama Bahia pra você, não esqueça, hein? Todos os nossos amigos evangélicos aí no Parque de Exposições de Salvador, no Clama Bahia. Olha quem chegou aqui agora, nova, zero, bacana, limpa, lisa. Zero quilômetro, hein? Rilux Flex. 121.900, tá, ó. 2017 já. R$1.550 é a parcela no consórcio. Quer fazer consórcio desse carro sem juros? Sabe quem vai falar sobre ela? Ela aqui, ó. Tem
tem o Papa do Consórcio e tem a Rainha do Consórcio. Minha bom linda, dia, bom Ailton. Dia, você estava de férias, viajando, foi, que maravilha. Ailton. É setembro, boa nova, andar nos campos, com você voltou. Certeza, 1.550 parcelas dessa Hilux. A partir de 1.550, o que está faltando você pegar agora o telefone e ligar? 3380-4141. Você não pode vir aqui nessa nave, não? Não tem problema. Ligue que eu vou até você. Eu ou qualquer um dos nossos colegas. E é o seguinte, essa Hilux aqui cabe na sua garagem. Então, pega o telefone e ligue agora. E tem um detalhe, você não tem o lance todo para dar, não? Nós podemos emprestar 10% da carta de crédito. Sabia isso, Ailson? E não cobra esse dinheiro de volta? Cobra de volta, com certeza. Porque ele já bate no carro. Já bate no carro. E outra coisa, você vai dizer quanto é que você pode pagar por mês. Nós temos parcelas a partir de 1.550 e o prazo, quem vai dizer, não sei quanto é que você pode. Isso para Hilux e para carro popular, a partir de quanto? R$350. Ou seja, menos de R$12 por dia você pode comprar o carro, colocar o carro na sua garagem. Então, tá faltando o quê? Pega o telefone e ligue agora. 3380-4141. Mais fácil. Não, o seu zap, bota o zap aí, tá no ar, ele quer dar o zap. Não, o zap que. Tem um WhatsApp aí no ar, não tem? Manda essa mensagem, eu quero consórcio com Beta, tá certo? Tem um WhatsApp que é da galera toda, porque aqui é assim, se der o WhatsApp da Beta, só ela vende. Ela não vai ter condições de atender todo mundo, tá certo? Mas você pode dizer assim, eu quero fazer consórcio com Beta, escreve no WhatsApp que tá aí, que vai o recado pra ela. Agora, Beta, olha só, galera, ó, olha a Beta aqui, uniformizada, ó, trabalha comigo há mais de 2 décadas. Já vendeu mais de 2.000 cotas de consórcio, muito mais. Já contemplou mais de 500 cotas de consórcio. Já saiu prêmios à vontade. Ela está sempre aqui, há 20 e tantos anos trabalhando com a gente no mesmo lugar. Isso faz a diferença. Beto, o que tem de administradora de consórcio independente que está vindo aí de tudo quanto é canto do país para cá e depois que vende, nunca mais ninguém vê. É, com certeza. E nós somos sólidos. Se você ligar agora, você sabe, a Sanave, a Adisal, tem credibilidade, gente. Então, o que, que você quer procurar mais lá na frente, lá na rua? Que não sabe quem é, nem de onde veio, nem para onde vai. Ligue agora que a gente vai até você. Não se preocupe, não. Sanave, 45 anos com uma história de confiança com você. Beta, 25 anos com a gente. Com certeza, isso. Então, ligue agora que a gente vai até você. Certo? Um abraço a você. Chegou de férias, hein? Vai lá atender essa galera. 3380-4141, o telefone que você vai ligar agora para chamar a Beta ou um dos 50 vendedores. Pode mandar o WhatsApp também. Pode acessar carrosiconsórcios.com.br e também simular sua cota. Pode me adicionar ao Facebook, Ailson Lino 2, tá bom? Tá aqui mais um para você. Ó, rapaz, os carros aqui estão bons demais, bicho. Ó, eu tô falando de um ponto, ponto, ponto. Parece que é zero. Totalmente revisado, garantido, tranquilo, na garantia. R$ 420 mensais a prestação do consórcio. Se você está precisando de um carro, não tome iniciativa. Não tema, tá certo? Tire suas ideias da cabeça e ponha na ação. Pensamento sem ação, ninguém sabe, ninguém viu, portanto não existiu. Tudo que você pensa e não põe em prática com medo de errar é fracasso. Não tenha medo de fracassar, não tenha medo de errar, não tenha medo de não acertar. Quem mais acerta, quem mais erra, quem mais acerta. Quem mais cai é quem mais levanta. Quem mais fracassa, quem mais acerta. Se lance e seja feliz. Como propaganda de refrigerante. Vem pra cá, lindona. Tudo bem com você? Como vai você? Bem, Ailson Lino. Estou ótimo, estou feliz. Um mês se findou, um mês de sucesso. Um mês de sucesso tanto para nós da Sanave, como para todos os nossos clientes que escolheram a nós para fazer o seu consórcio. Tá todos os clientes felizes. E mais um mês se iniciando para dar oportunidade, como você acabou de dizer. Quer? Tente, faça, não fique estático. E aí você vai ficar feliz e realizado como nós, família Sanave. Por falar em felicidade, fecha no semblante dela um sorriso. Existe um sorriso mais bonito do que desta mulher? Não, eu acho que não. Do que o dela, não. Só o dela para ela e para todos. Tá aqui, ó. Agora é o seguinte, quem quiser fazer um consórcio com você, Jaqueline, e tiver, não tem tempo de vir aqui, você pode ir até o lugar onde ele chama? Podemos sim. Tanto aqui em Salvador, né, como em qualquer outra cidade baiana. E quem tiver fora também, quiser fazer um consórcio com Jaqueline e com a Sanave, nós vamos arranjar a forma para poder estar indo até vocês, porque vocês têm que fazer o seu consórcio. A felicidade de vocês é a nossa felicidade. Prestações a partir de quanto? R$356. Parcelas suaves para o bolso de todo e qualquer cliente. O que é que o cliente tem que ter para participar de uma cota de consórcio? Coisa simples. RG, CPF, seu endereço e o valor da primeira parcela. Só isso.
Agora, Jaqueline, tanto ela quanto mais de 50 vendedores que nós temos aqui, todos eles vão até você registrados, uniformizados, com a total garantia, e você sabe onde encontrar a gente e tirar seu carro depois da contemplação. Diferentemente dessas administradoras independentes e bancos que não tem carro para entregar, não é isso? Verdade, verdade, Ailson. É, somos uma empresa com 45 anos de mercado, somos a escola do consórcio, né? Daqui é que saíram grandes vendedores e é aqui que está a melhor equipe de vendas de consórcio. Então, ligue pra gente, prefira os melhores para fazer o seu consórcio. Muito bem, Jaqueline, vai para lá, para tua galera, 3380-4141. Quem vende mais, pode mais. Quem pode mais, oferta mais. Quem oferta mais, tem mais clientes. Então, amigo, vem para cá. Vem pro mundo legal aqui da Sanave. Ponto, já falei desse ponto, não falei do outro lá, né? Esse é um branco, R$ 44.900, R$ 520 mensais é a parcela do consórcio. Se você ligar no 3380-4141, você vai fazer um consórcio conosco. Você pode também me adicionar no seu Facebook, Ailson Lino 2. Ailson Lino 2. Você pode entrar agora no carrosdeconsórcio.com.br e fazer sua simulação. Mas se você quiser a presença, a energia da melhor vendedora do Brasil, tá aqui, Rebequita. Tudo bem, Rebeca? Tudo ótimo. Rapaz, quando eu falo a melhor vendedora do Brasil, tem mais de 50 colegas seus que vêm, mas ela não é a melhor, eu também sou melhor, tal, tal, tal. Mas você tá entre as mais produtoras, não tá? As mais produtivas. Com certeza. E para ser produtiva assim, para vender bastante, o que é, qual é o segredo? É muita alegria, fé em Deus e fazer sempre o melhor pro cliente. E depois que os clientes compram da sua mão, eles ficam satisfeitos? Ficam satisfeitos, ligam para mim, aproveitando a oportunidade, você que é meu cliente, quer indicar um amigo, manda ligar para mim que eu vou fazer o seu consórcio. É verdade que a maioria dos seus clientes são indicados por outros clientes que você já tem? É verdade. Se eu fechar, por exemplo, 30 vendas no mês, cerca de umas 15, quase a metade são indicações, pessoas que foram bem atendidas e passam o contato para o pessoal do seu relacionamento, família, parente, amigo, quer comprar um carro, ligue para a Rebeca e passa meu contato. Por que que faz isso? Uma pessoa satisfeita, ele atrai, ele contagia todo mundo que está em sua volta. Por que fica satisfeita? Porque a presença da Rebeca, a presença da Sanave, o nosso trabalho, o nosso serviço tem lisura, tem transparência, tem seriedade, tem garantia e você fica feliz. Isso faz a diferença, né? Com certeza. Agora, o cliente que estiver assistindo a gente não pode vir aqui, mas está querendo ver agora o consórcio. Como é que faz, Rebeca? Liga pra gente, 3380-4141. E você é igual artista, vai onde o povo tá? Vou até você. Pode ser Aracaju, outra cidade, fora da Bahia. Eu já fui para vários locais. Liga pra gente que nós vamos até você fazer o seu consórcio. Quando você teve Aracaju, você tomou um drink e almoçou lá no bar, conversa fiada aí na Atalaia? Fui, com certeza. E é bacana lá, né? É muito bacana, frequentem. Conversa fiada na praia de Aracaju, na Atalaia. Rebeca, obrigado. Primavera chegou, né? Ou melhor, setembro. É o mês das flores, é o prenúncio da primavera, a boa nova dando os campos. Vamos então fazer valer, sorria. Isso, gente, ligue pra agora, 3220-4041. Valeu, Rebequinha, a diferença da gente é essa, é pessoal, é gente pra trabalhar, é gente pra te atender, é gente pra brilhar, é gente que quer você com a gente. Tá aqui, ó, Fox, compacto para quem vê, gigante para quem andar. E você pode ligar agora no 3380-4141, fazer o consórcio desse Fox. Ou de qualquer carro, tá certo? A partir de R$ 350 mensais, sem juros, sem burocracia, você faz um consórcio com a gente, tá certo? Sabe por que a nossa autoestima anda sempre elevada? Porque eu, por exemplo, participei aí, ó, desse curso de reprogramação mental. Põe no ar, Igor. Reprogramação mental, tá certo? Com o professor Valdeci Carneiro, do dia 22 a 25 de setembro, com 10 sessões com programação neurolinguística e hipnose. Portanto, você que é terapeuta, que é psicólogo, que é médico, você que atende as pessoas, que é palestrante, ou você quer melhorar a sua autoestima, elevar-se, ficar muito mais feliz, você não pode perder. Reprogramação mental. As nossas dores, elas têm através dos nossos traumas e a gente precisa reprogramar a nossa mente para parar de ter sofrimento. Reprogramação mental. O telefone está aí. Ligue e garanta a sua vaga. Vale muito a pena. Reprogramação mental com 10 sessões de programação neurolinguística e hipnose. Você vai ficar extasiado com esse curso. Eu já fiz e é maravilhoso. Dan, Egli, Oda, tudo beleza? Tudo beleza, Ailson, tudo ótimo. Esse nome vem de onde, rapaz? É nome oriental, né? Família oriental, colocou o nome Dan Egli, o nome diferenciado, né? E você também é diferenciado no atendimento do consórcio? Com certeza, totalmente diferenciado porque eu faço parte do grupo Sanave, a maior empresa de consórcio do Brasil. Aproveita a oportunidade, liga pra gente agora, 3380-4141, que nós vamos direto até a sua casa pra melhor atender você. Vamos fazer um bate-bola. Prestação a partir de quanto? A partir de R$ 350. Quem é que pode fazer consórcio?
pessoas a partir de 16 anos, aposentado, autônomo, pensionista, qualquer um pode fazer o consórcio conosco. Carro como lance aceita? Exatamente, como entrada. Dá troco? Dá troco, exatamente. Você faz checagem de Serasa SPC na hora da cota? Não, negativo. Nós, ao fazer o seu consórcio conosco, a gente vai precisar apenas do seu RG, CPF, tá? E o valor da primeira parcela você já estará cadastrado. Até você tendo um tipo de restrição, né, a gente dá essa oportunidade para que você venha fazer o consórcio conosco. Quem não tiver dinheiro para dar lance, empresta da própria carta de crédito? Exatamente, até 10% da própria carta você pode estar utilizando como lance também. É um bate-bola que eu fiz com o Dan. Exatamente. Mas tem tantas outras perguntas que você gostaria de fazer e não está aqui conosco. Mas o telefone está aí, é só chamar que ele vai te responder. Chame agora e seja feliz como propaganda de refrigerante. Valeu, Dan Egli Oda. Aquele abraço, tudo de bom. Liga para cá, 3380-4141. Se você quiser, a gente vai até você e vai resolver seus problemas automotivos agora. Olha esse ponto aqui, R$420 mensais da parcela do consórcio. Do lado de cá nós temos mais um Gol. E esse Gol está na promoção por R$360 mensais da parcela do consórcio. Não hesite nem vacile, quem chega na frente bebe água limpa. Quem espera nunca, jamais alcançará alguma coisa. Quem espera é alcançado, mas não alcança nada, tá? Pensamento sem ação, ninguém sabe, ninguém viu, portanto não existiu. Tudo que você pensou para melhorar a sua vida, não teve a capacidade de pôr em prática com medo de errar, já errou por não botar, tá certo? Quem mais erra, quem mais acerta, quem mais cai, quem mais levanta, tá certo? Quem mais tenta, quem mais consegue, não é isso? Liga para cá que a gente vai fazer você feliz como nós somos. Vem para cá, meu amigo, tudo bem com você? Tudo bem, tudo ótimo. Ramon, para fazer o consórcio, o que é que tem que fazer agora? Primeiro passo? RG, primeiro, o valor da primeira parcela, o CPF. E quando o cliente faz essa inscrição, já está concorrendo aos 20 mil toda semana? Sim, está concorrendo a 20 mil. E o interessante é que você não precisa dar o lance para ser contemplado. Você pode ser contemplado também a partir do sorteio. Isso é muito mais fácil do que pescar aquário? Claro que sim. É mais fácil que tirar pirulito da boca da criança. Mas aí não pode, pô. É sacanagem tirar pirulito da boca da criança, né? Aí fala assim, né? Dizem empurrar bêbado da ladeira, né? É sim. Mastigar água, né? Tem essas coisas. O cara quer tirar o pirulito da boca da criança. Sacanagem, né? Mas vem cá, qual o telefone que tem que ligar? 3380-4141. E também tem o WhatsApp da empresa. Mande o WhatsApp e procure Ramon Lima para fazer seu consórcio. O mês de setembro é o mês da independência. Então você, cliente, vem se independente, vem fazer seu consórcio. Beleza, valeu, Ramon. Essa é descontração total. E assim o programa de hoje vai terminando. 3380-4141 é o telefone. E você é a pessoa que vai se unir à nossa família. Obrigado, Salvador. Obrigado, Bahia. Tchau, tchau.